Estávamos em busca de respostas para tudo que havíamos presenciado quando encontramos uma mulher machucada. Então chamei os outros. Você escutou isso? Rápido, amor, vamos se esconder. Traga ela pra cá. E resolvemos ajudá-la. Um mapa que levava à saída principal daqui está infestada de zumbis. Nem pense em mover um músculo. Quem é você? Eu que pergunto, quem é você? Deve ser mais um deles, né? Eu não sei do que você está falando. Eu sei sim. Cadê nossas armas? Alguém pegou. Alguém nos acertou e levou nossas armas. A gente veio a trabalhar nessa ilha. Prometeram um salário bom pra gente. E nós trouxemos a nossa filha. Vamos pegar nossas armas e sair daqui. Nós estamos cercados de zumbis. E nós estamos aqui discutindo quem morre e quem sobrevive. E você tentou nos matar. Ou ela vai e eu estouro seus miolos, ou vocês dois vão junto. Eu sabia! Aquele desgraçado nos abandonou. Pensei que essa ilha fosse paradisíaca. O que está acontecendo aqui, meu irmão? O que aconteceu com essas pessoas? Eu devo estar louco. Mas eu acho que são... zumbis! Vão! Sai daqui, criatura! Quem são vocês? Nós vimos tudo o que aconteceu por aqui. Cara, eu sinto muito pela tua irmã. E por que vocês não ajudaram? Porque nós estávamos com medo, tanto como você. Nós viemos aqui para essa ilha maldita e nós não sabemos o que é que está acontecendo agora. Quem é você? Você não sabe quem eu sou e não importa agora. Aquela garota sacrificou a própria vida dela. E por que ela faria isso? Pra me salvar de vocês! Olha! Olha! Pôs no tiro ao alvo. Essa idiota falava demais. Vamos enterrá-los. Que eu criei uma nova forma de morrer. Você foi a culpada da morte da minha irmã. Calma, meu amigo, calma, calma. Aquela criança que eu também vi, aquela família que buscava, morreram tudo por sua causa. Você tá feliz com isso? Você desgraçou a vida de todos nós. Eu vou ser a líder dessa raça. O que você está dizendo com isso? Eu acho que eu sei. Ela não pode ser. Sim, pode ser sim. Eu me apliquei minha própria experiência.
Senhor das Sombras! Eu te clamo! Eu estou aqui em tua presença, te entregando o meu corpo, a minha alma! Me chamastes? Ô Senhor, eu te venero, Senhor! Eu lhe clamei por todo esse tempo, Senhor! Roubaram a minha ilha! E cientistas deste mundo roubaram a minha ideia! E eu pedi para que todos fossem embora, mas ninguém me ouviu, Senhor! Então, você não conseguiu? Você me desobedeceu. Eu falei que a planta traria a juventude. Mas como você deixou roubar aquilo que eu te dei, eu fiz com que o efeito fosse o contrário. Você não é digno de ter essa ilha! Você não é digno de possuir nada que aqui tem! Perdoe! Perdoe, Senhor! Perdoe, Senhor! Eu perdoar? Sim, Senhor! Eu imploro, Senhor! Está falando com o cara errado para perdoar! Eu só preciso de mais uma chance, Senhor! Chances eu te dei! E você não conseguiu! O que você quer comigo? O que foi que eu te fiz? Eu não tenho culpa de você ser desse jeito. O que aconteceu? O que fizeram com você? Você não tem culpa de ser desse jeito. Eu peço desculpa pra quem te machucou, mas não faz nada comigo. Agora, tu serás vítima da tua própria maldição! Me perdoe, Senhor! Eu vou me vingar. Olha só você, eu sei que você não é malvado, mas deixa eu ir pra perto do meu pai e da minha mãe. O que foi que aconteceu? Você não tem culpa de ter ficado assim. Eu sei que alguém te fez algum mal, mas todos nós a gente tem que morrer um dia. Mas você morreu, você também tinha família. Deixa eu ir embora. Por favor, eu preciso ir atrás da minha mãe e do meu pai. Sim, Senhor! Seu pedido é uma ordem! Mas parece que quando eu olho pra você, parece que você não é de verdade. É como se você fosse um fantasma. Você não é real! Você é um zumbi ou um fantasma? Eu acho que é os dois. Aqui com você. Eu quero minha mãe e meu pai. Tchau. Eu vou. Destruir. Aquele espírito mau.
que vem para destruir. Eu peço toda a força. Toda a força. Do meu Deus. Parado aí, gente. O que foi agora? Vai ver, tá com medo de atirar no passarinho. Escuta, eu não tô com brincadeira. Você vai querer atirar no meu namorado agora? Se for preciso, mas eu não vou desperdiçar bala. Eu te expulso desse corpo! Ele é teu! Deus me ordenou para que tu seja e para a profundeza dos infernos! Quem é você? Sai, sai de mim! Eu não te conheço! Eu sou o Padre Cláudio, enviado por Deus! Deus? Quem é Deus? Eu já tenho meu Deus! Eu já tenho meu mestre! O meu mestre! Eu tenho meu mestre! Eu não preciso do teu Deus! Eu tenho o meu Senhor! O teu Senhor é das trevas do mal! Mas é nele que eu confio! Eu vou tirar isso de você! Tirar o quê? O mal! Sai de mim! Forças não são nada, é da força de meu Deus. Quem é esse teu Deus? Eu já tenho meu mestre. Sai daqui, idiota! Eu vou, mas não vou desistir! Some daqui!